Vamos então à análise do contato. Aqui eu ouço Iane. Oi, alguém responde, repetindo. Oi. Tô aqui. Sou eu. Pedro, é uma voz meio robotizada. Pedro, mas é normal na TCI. E, minha irmã. Patrícia. Esse é o Pedro que está dizendo. Bem, Patrícia se identificou em outros áudios como sendo de nacionalidade portuguesa. Vamos ouvir esse outro trecho. Olá. Olá, essa é a voz da Patrícia. Olá. Voz com um sotaque aportuguesado. Olá. Esta é a minha voz. Eu digo olá. Olá, meus amigos do além. Essa é a minha voz também. Tentando contato. Eu digo tentando contato. Amém. A voz da Patrícia com sotaque aportuguesado. Ela chama Ainê. Contato. Amém. Ela diz Ainê, contato. Eu acho que esta é a voz do Pedro. Contato, ele diz. Eu ouço Iane. Alô. É a voz do Pedro. Ele diz: contato, Iane. Alô. Alô. Aqui eu entendo. Sou seu fã, sou ET. Sou ET.